Boa noite, meus amigos e amigas aí do Vitalcast 360, mais um episódio hoje. Hoje é um episódio gravado que vai ao ar na quinta-feira, dia 9, né? A gente sobe para a plataforma. 45º episódio, tenho um prazer enorme aqui de receber Thiago Rodrigues, né? Advogado, uma formação aí numa área um pouco diferente que está muito em alta, né? Se especializou nesse assunto de sucessão familiar, né? Como você proteger seus bens e tal para que seus filhos e seus sucessores possam usufruir disso, né? Hoje não estou sozinho, estou com o Naldo. Naldo, nosso amigo aqui. Mesma coisa que tá sozinho. Nosso amigo aqui, Naldo, ele já participou de alguns episódios com a gente, né? A gente disse até que ele é um co-host também. É, vem para importunar os convidados aqui. Ele é um dos que mais participaram, outros colegas aí já participaram com a gente também, doutor Siddhartha, doutora Sinamô. Já sentaram aqui, que a vida da gente é de todos, né? Corrida, né? E aí o doutor Alex hoje, os 1.001 empreendimentos que o Alex tem, a agenda dele lá conflitou com o horário, né? Inclusive, depois falar um pouquinho desse outro projeto que a gente tem também. Mas quero dizer que é um prazer, tá, Thiago? Te receber aqui. Prazer, já tinha um tempo aí que a gente combina e tal. Para quem não sabe, o Thiago não mora aqui no Brasil, né? Ele mora na França. Ele vai falar um pouquinho dessa experiência de morar num país de primeiro mundo, num país europeu, né? E agradecer também a presença do Naldo. Eu sou o doutor Felipe Mota, oftalmologista. Naldo Santos aqui, professor de lutas também. Professor de lutas. Era direito nas horas vagas. Né? Então, Thiago, pô, cara, a gente vai entrar aí de cara na nossa pergunta, que é sempre de praxe de todos os episódios, né? O que é vital para você, Thiago? Eu acho que em diferentes fases da minha vida eu teria respondido essa pergunta de maneira diferente. Mas hoje, para mim, vital, eu diria que propósito e família. Propósito de você entender realmente a missão que você tem aqui, de você buscar... para aqueles que creem, né, que têm uma fé, buscar o propósito divino que Deus colocou na sua vida para você alcançar os seus objetivos e tudo isso para poder proporcionar a melhor vida para a sua família. Né? Eu sei que você tem filhos também, Felipe. Eu tenho duas crianças também, dois francesinhos. Já nasceram lá? Nasceram lá na França. Não sei, Naldo, se você tem filhos também, mas... Tem. Assim, a gente sabe o que a gente não faria pelos nossos filhos. Com certeza. Né? Então, tudo isso tem muito a ver. Vocês vão ver que o assunto que a gente vai acabar falando hoje mais tarde, ele está muito ligado a tudo que já foi falado aqui nesse curto espaço de tempo. Tanto imprevistos, quanto família, quanto objetivos e aquilo que a gente quer deixar para a nossa família, né? Entendi. Eu diria assim que ele falou propósito e família, né? Depois que nós viramos, né, nos tornamos pais de família, ou temos a nossa prole ali, os nossos propósitos são intrinsecamente ligados aos filhos, né? Direcionado. Você não consegue mais pensar na tua vida por si só. Tipo, não, eu vou. Todo objetivo seu, uma oportunidade de emprego, uma viagem, vai estar ligada à ideia dos filhos, né? Então, faz muito sentido. Exatamente. Isso aí. E, Thiago, vamos, antes de entrar aí no assunto principal, né, que é sobre essa questão de planejamento, de sucessão e familiar, financeira, como proteger seus bens, tudo. Conta um pouquinho aí, Thiago, dessa, né, a gente conversou pelo Instagram, tem um tempo aí que a gente quer, acho que lá da França, o Thiago mandou mensagem, né, pelo Instagram, pô, gostei do projeto de vocês. E fiquei sabendo hoje que você é o primeiro podcast que você está participando. Debutante de podcast aí, ó. Tivemos legal, a honra. Estreando aqui nos podcasts, espero que você receba muitos convites e que abra portas isso, né? Uhum. Que o Vitalcast hoje aqui possa te abrir portas. Soube que você fez uma palestra no escritório da XP aqui, né? Segunda vez já. Eu pude intervir duas vezes já aqui ao longo desses... Um ano e meio que eu tô trabalhando de volta aqui, mas acho que eu preciso contar um pouco da história, né? Isso. Como é que eu fui embora daqui? Porque eu sou de Manaus, né? Nasci e fui criado aqui em Manaus, minha família toda daqui. Estudamos juntos. Mesma escola, né? Felipe, no Cristos, né? No CIEC. E acabou que a gente, de longe, a gente sempre acaba, assim, com aqueles amigos em comum. A gente sempre vê ali no aniversário, alguma coisa. Deu um abraço e um beijinho na careca do Origens, né? Olha aí. Professor Origens, né? Que Deus o tenha. Querido. Com muito respeito, né? Brincadeira. Exatamente. Todo mundo
tirava uma foto querendo dar um beijinho na cara dele. É, daqui a pouco vai ser comigo. É. Já entrei pro clube, já. Mas, então assim, eu vivi minha vida toda aqui em Manaus, né? Formei na UEA, fiz direito na UEA, fui da segunda turma de direito da UEA aqui no Amazonas. A UEA acabava de ser inaugurada, sim, né? E a UFAM, naquela época, passava por muitas greves, né? Sim. Então, assim, o pessoal de direito estava levando muito tempo para se formar. E eu decidi, assim, tive o privilégio de escolher se eu ia fazer UFAM ou UEA. Passou nas duas. Na verdade, eu passei primeiro na UEA e aí, quando foi pro PSC, eu mudei para economia. Uhum. Porque eu disse, não quero fazer direito. Já tô com direito. Não, já tava com direito e garantido, direito, né? Garantido, pois é. Aí fui fazer economia na UFAM também à noite, mas só fiz um semestre. só fiz um semestre. Economia, mal sabia eu que viria me assombrar anos mais tarde novamente. Mas naquela época, assim, acabei ficando só no direito mesmo. E no, depois de formado, na verdade, eu passei naquele concurso da Cefaz aqui. Sei. E aquele o último que teve. 2003, se eu não me engano. Acho que a prova foi... 13, né? Não, 2003. 3. Então, foi antes de me formar. Eu formei... eu entrei na Cefaz em 2005. Uhum. Me formei em 2007 na UEA. E então, eu já saí empregado, entendeu? Assim, basicamente. Entendi. E eu fui criado para ser funcionário público. Pô, meu pai era da Cefaz, pô. Teu pai era da Cefaz? Eu não sabia. Aposentou tem, sei lá, uns 5 anos. Olha que ele... Tu deve ter conhecido lá, porque todo mundo conhecia ele. Era o Francisco Arnóbio. Jogava futebol? Não. Ele não jogava? Mas ele já é velha guarda, né? Aposentou. Já. Eu jogava futebol com uma turma de terceira idade lá do... Não. Ixi, faz tempo que ele não joga bola. E aí, dentro da Cefaz, na verdade, como eu fui criado para ser funcionário público, né? Filho de dois funcionários públicos da área da saúde aqui em Manaus. Uhum. E para mim, não tinha outra opção. Assim, eu fiz direito para fazer concurso. E ser funcionário público. E ser funcionário público. Assim, esse era o meu objetivo. Eu acho que, como muitos outros bacharéis em direito, né? Assim, que sonham com concurso público, etc., acabei escolhendo esse caminho. Mas tive esse conforto de, ao terminar a faculdade, já estar num órgão, né? Então, eu sabia que eu tinha tempo. Sim. E aí, fui aproveitar um pouco. Viajei bastante pro exterior, na época, já. A minha irmã mais velha morava já na França há alguns anos. Ela tinha ido fazer doutorado na França. E aí fui visitá-la algumas vezes e me apaixonei pela Europa. E fiquei com aquilo na cabeça, assim, poxa, um dia eu quero voltar na Europa. Mas em que momento, assim? Porque já formei, quero fazer concurso, que horas que eu vou parar, assim, né? E na verdade, eu sempre tive um lado meio empreendedor. Sempre tive vontade, assim, de ter minhas próprias coisas. Então, até dentro da Cefaz eu tinha outros projetos fazia essas viagens para os Estados Unidos de vez em quando também, trazia uma coisinha ali aqui para vender. Entendi. Então eu tinha esse lado de querer ter o meu próprio negócio também, mas não sabia como conciliar isso com o funcionalismo público. Com o funcionalismo público, né? E assim, com a minha própria formação. Acho que aqui no Brasil, hoje eu me dou conta muito disso, de que os advogados, eles não aprendem a empreender na faculdade, né? Não se fala de empreendedorismo, de gestão de escritório de advocacia. Então, acaba se criando muito mais esse sonho de se fazer um concurso público do que realmente empreender na advocacia. Cara, na verdade, você tocou num assunto que, assim, eu acho que provavelmente nenhum curso superior no nosso país forma o profissional para o mercado de trabalho. Se posso estar errado... Alguém que assistir aí depois, se quiser, me corrija. Mas assim, eu vejo pela minha área também, a medicina. Cara, você aprende a ser médico só, né? Você só aprende a ser médico. Você aprende doença, como tratar doença. Você não aprende essa gestão. Você não aprende, às vezes, se você não for uma pessoa que já naturalmente tenha... Essa predisposição de empreender ou uma predisposição de RP, né? De relação pessoal... Uhum. Isso te prejudica até numa carreira. Sim. Porque eu vejo muito médico que é um excelente técnico. Uhum. O cara sabe tudo, manja muito, mas a carreira médica dele é ruim. Por quê? Ele não tem empatia, ele não tem tato com o paciente. E você precisa ter. O paciente precisa se sentir acolhido, né? Fora, a gente está tocando num assunto. É. Mas não existe um plano, uma matéria que ensine o cara a gerir consultório
ou como é que ele tem que trilhar a carreira dele, né? Formas. Nenhuma profissão, acho que não tem na contabilidade, na psicologia. Você aprende apenas aquela parte técnica da profissão. Eu tenho um aluno, um advogado, Moisés, e ele outro dia nós estávamos conversando sobre isso num treino, né? E aí ele estava falando que, assim, ele foi o que ele sentiu muito. Ele, né, virou advogado, tornou-se advogado depois de concluir a faculdade e tal, fez o exame da ordem. E aí ele pensou, tá, e aí? Mas agora, ele queria muito ser advogado, mas quando ele viu que ele era advogado, tá, o que, que o advogado faz? O que, que eu faço agora? E aí ele agora, foi, né, fazer pesquisas, comprou curso, ou seja, foi para além da faculdade para que ele conseguisse aquele objetivo ao qual ele planejava desde a faculdade. Então, realmente há essa lacuna, né? Tem. Eu acho que em todas as formações dos cursos superiores no Brasil, eu acho que tem. E é claro que hoje com a informação, você é muito mais fácil, por exemplo, alguém vai estar assistindo a gente aqui, o cara está no terceiro período aí de direito. E aí ele está vendo tu falar que, pô, tu não aprendeu isso na faculdade, a empreender. Tu não aprendeu, e os colegas todos não aprenderam. Então, isso já gera, mas vamos escutar o que, que o Thiago vai dizer aí, né? O que, que ele vai falar sobre isso? E aí o cara já começa a buscar formas. Tenho vários amigos médicos hoje, médicos ainda não, que estão na faculdade, e eu vejo o engajamento dele já em redes sociais, já planejando a carreira dele, sabe? Ele não posta, ele posta já a trajetória dele dentro da faculdade, visando já numa visibilidade, né, para a carreira dele, né? Mas continua aí, Thiago, sobre... Não, mas eu concordo, assim, inclusive, a gente vê muito hoje em dia cursos práticos, né? Coisa que não existia 10, 15 anos atrás, isso não existia. Você tem a oportunidade e acesso à informação muito mais facilmente que se tinha na época que a gente formou. Sim. Entendeu? Então... E tu formou muito cedo, né? E eu formei muito cedo. Pô, 2007? Exatamente. Formei em 2007. Pô, eu tava com o segundo ano de medicina em 2007. Eu entrei na faculdade em 2005. Caramba. Então foi muito cedo. Então eu realmente não estava preparado para isso, né? Até mas de toda forma... Até uma imaturidade da idade mesmo. Exatamente. E assim, meus objetivos também não estavam ali na advocacia, né? Então, eu esperei completar os 3 anos ali dentro da Cefaz e tirei uma licença para interesse particular de 2 anos e disse, vou passar um tempo viajando agora. E fui para a França, teoricamente, para passar 6 meses. E nunca mais voltei. Isso que ano, Thiago? Então, isso foi em 2010. Entendi. Em 2010, foi o ano que eu viajei, tem 12 anos já. E aí, fiquei 6 meses, fiz um curso de francês, comecei a aprender o francês. Vi que não era o suficiente, falei, tenho 2 anos de licença mesmo, então depois eu volto. Pedi mais 1 ano de visto, me deram. Aí quando tava lá, surgiu uma oportunidade talvez de tentar fazer um mestrado. Eu falei, nunca que vão me aceitar, formado no Amazonas, eu tô em Paris aqui, nunca que vão me aceitar no mestrado desse. Coloquei lá, fui aceito no mestrado, que eu acabei não concluindo depois, mas tive a experiência do ensino superior francês, né? E aí conheci minha esposa mais ou menos nessa época. Ela é francesa? A minha esposa é francesa. Ah, tá. E aí me apaixonei, decidi ficar, né? Ficou aquela coisa assim, pô, não tenho nada que me prende, além de ter minha família em Manaus, mas não tenho motivos para voltar, além da Cefaz. Vou ficar por aqui meio sem pensar na minha carreira. Entendi. A verdade é essa, assim. Quando eu tomei a decisão de ficar na França, eu não sabia o que eu ia fazer com a minha carreira. Não tinha a menor ideia. Né? Assim, pessoa criada e com aquela mente por amor. De... Vim cenário público, ela vai gostar. Revira a volta do amor da vida dele. Porra, mano. Olha aí, uma declaração dessa. Ela fala português, então ela vai entender. Ela vai entender essa parte bem. Entendi. E aí eu decidi ficar e fiquei naquela. Bom, mas e agora? O que, que eu vou fazer? Né? Porque tinha aquele lado empreendedor, mas ao mesmo tempo não tinha um objetivo concreto na minha frente. E aí tive uma oportunidade de trabalhar na parte administrativa de um grande escritório de advocacia lá, onde eu aprendi o que era advocacia preventiva, advocacia consultiva, que não tinha nada a ver com a advocacia que eu tinha como padrão quando estava na faculdade. Porque a gente pensa muitas vezes na advocacia, a gente pensa no litígio, a gente pensa no poder judiciário, em ir na frente do juiz, em resolver problema com o júri, né? Consumado, no próprio júri, que vocês já falaram aqui sobre direito penal, né, também. Então, assim, a advocacia consultiva não tem nada a ver com isso. E eu tive a oportunidade de trabalhar num grande escritório lá em Paris, onde eu acompanhava, estava na parte administrativa do escritório, na direção, mas vi ali como os advogados auxiliavam os clientes na resolução de conflitos. Antes de tomar alguma decisão, os empresários vinham consultar os advogados. Eu falei, nossa,
como que eu nunca pensei nisso antes, que era possível advogar desse jeito, né? E Thiago, uma dúvida só. Uhum. Como é essa relação, porque uma coisa que tem muito na medicina. Medicina, como é para tratar da saúde de pessoas, né? Então, é feito, principalmente quando você sai do país, isso é muito, como é que se diz? Muito burocrático para você trabalhar fora e tal, tal. Aí, você, tudo bem, você falou, especificou aqui que estava na área administrativa. Uhum. Mas como seria esse processo para você advogar lá? Tem alguma janela para isso e tal? Até tem, mas assim, cada país, na verdade, tem as suas próprias regras para como você, como advogado, estrangeiro, você pode militar trabalhar militar naquele país. Uhum. Né? Então, por exemplo, para um advogado brasileiro, a Europa tem como porta Portugal, onde você não precisa fazer prova, você não precisa, tudo que você precisa é fazer um processo administrativo junto à Ordem dos Advogados de Portugal. Sabia não. Você preencher alguns requisitos. Vou anotar essa consultoria aqui, ó. Já tô pegando a consultoria. Falei não. Abri uma Black. Portugal já. Uma Black lá e advogado. Tem tido um processo migratório de muitos advogados para Portugal também, entendeu? Entendi. Por essa facilidade. E acaba, devido ao espaço da União Europeia, o advogado português tem direito de advogar em outros países da União Europeia. Então, essa é a porta mais fácil para o brasileiro. Entendi. Na França, em específico, você precisa fazer uma prova. Assim, e a França, ela é bem cruel com relação a isso, porque lá o bacharel de direito só pode tentar o AB duas vezes. Se você não conseguir passar em nenhuma das duas vezes, você nunca mais pode fazer a prova. Sério? O que acabou criando um mercado paralelo, na verdade, para os bacharéis de direito trabalharem e terem a posição deles no mercado. Mas você acha isso ruim, essa limitação? Olha, depende, né? É muito relativo, assim, porque eu acho que essa porta que abriu para os bacharéis em direito de poderem ter o seu lugar no mercado, que não necessariamente tem aqui no Brasil, né? Isso é uma boa coisa. Mas, obviamente, a gente não tem lá na França a quantidade de faculdades de direito que a gente tem aqui no Brasil, nem a quantidade de advogados, né? Assim, é muito mais difícil você conseguir fazer uma faculdade de direito na França do que é aqui no Brasil, que, assim, cada esquina você tem uma faculdade e você tem a oportunidade de fazer. De maneira alguma, menosprezando... Mas eu te perguntei se tu achavas ruim, Thiago, justamente por isso. É porque, assim, eu penso que os critérios de aferição de conhecimento no Brasil, eles estão cada vez mais alargados. Uhum. Então, tipo assim, a finalidade dos critérios de aferição é você verificar como aquele profissional vai atuar na área, o nível de competência, digamos, né? Uhum. E aí você permite que uma pessoa faça 10 vezes o exame da ordem, significa que talvez a faculdade não tenha formado uma profissional. Exatamente. Então, para mim, essas limitações acabam sendo um indicativo de qualidade, podemos dizer assim. Por isso eu te perguntei se tu acha ruim. A minha visão é um pouco crítica em relação a isso. Eu entendi a do Naldo. Mas é porque eu acho duas pouco. Talvez. Aí é isso que eu perguntei. Porque eu assim, às vezes tem pessoas... Eu acho meio tem cruel. Pessoas que... Tipo, eu vou pro lado médico, né? Tem gente que entra em pânico, né, cara? Tem o lado emocional. E às vezes é uma pessoa muito boa, muito técnica. Uhum. E às vezes, né, por uma questão psicológica mesmo, uma questão, não digo de saúde, mas de ansiedade, que envolve uma saúde. Sim. A pessoa tem um bloqueio. Basta isso, dois né? dias ruins para já... Adeus, advocacia francesa. O momento de vida que você está passando ali influencia. Né? Você tem uma data para fazer a prova e se acontece alguma coisa ali imprevisto. Por perto, na verdade, o cara tem que... assim, entendo também que duas vezes o cara tem que escolher mesmo realmente o dia. Hoje, essa prova eu vou fazer e não tem chance de eu ser reprovado, né? É até para o cara realmente se preparar de todas as formas, psicologicamente, didaticamente, né, teoricamente, tudo, o conteúdo está todo em dia. Mas eles também não fecham completamente a porta, não. 15 anos de prática como bacharel, em que você prova que você trabalhou, você também tem direito a obter o título de advogado. Olha, se você tiver um doutorado, você também tem o direito de obter. Ou seja, se você não for aprovado por critérios, né, técnicos, né, você vai pela experiência, entendeu? Ou seja, eu acho interessante. Talvez dois realmente seja um número muito baixo. Mas eles têm uma segunda oportunidade, né? Sistematicamente é interessante. Ele funciona bem. Mas eu, assim, como eu não tinha... como eu era funcionário público, eu não tinha passado na OAB depois da faculdade. Entendi. Então eu tive que voltar para o Brasil. Quando eu tomei a decisão
de voltar para a advocacia, assim, depois de conhecer esse outro mundo. A minha esposa, ela é advogada também. Uhum. Então, eu vi em casa como é que era a rotina dela. E a minha esposa também não trabalha na parte consultiva. Ela trabalha com direito empresarial, entendeu? Então, eu acabei vendo em casa o exemplo e falei, pô... Chegou um momento em que eu quero ter esse título agora pra, até para ter um pouco mais de acesso ao mercado aqui na França. Entendeu? Tu falou desse negócio aí, tu falou com a tua esposa. Agora eu fiquei curioso. Ela fez as duas provas? Fez uma, passou? Ela fez uma só, ela passou. Passou, porra, beleza. Ela passou. Fiquei curioso agora. E digamos legal, que legal. Você veio ao Brasil, passou no exame da ordem, né? Tornou-se advogado, reconhecidamente no âmbito brasileiro. E você migra para lá. Tem como convalidar esse título de advogado? Não, então, é esse processo que eu falei. Tem uma prova especial, na verdade, que é uma outra prova só para advogados estrangeiros na França, que você pode passar. Eu não cheguei a fazer essa prova, porque depois, quando eu voltei ao Brasil para fazer a prova da OAB, a gente passou 9 meses aqui. Isso já foi em 2016, então 6 anos depois que eu tinha mudado para a França. Uhum. Né, que eu decidi voltar para a França para tentar começar uma carreira como advogado mesmo. Entendi. Entendeu? Então, nesse momento, quando eu voltei para a França, eu comecei a estudar as minhas opções. E eu gostava muito de esporte também, então acabei indo trabalhar, fiz uma formação lá, trabalhar como agente de jogador de futebol, trabalhei com contratos durante muito tempo. Cara. Então, acabei me passando por várias áreas durante esse período, assim, pós-volta para a França, né, em 2017. Tem que fazer um podcast só França. É. Tiagão na Vamos França. Tem. Tiago da França. Só de contar a história da França. Mas aí eu já tô acelerando um pouco, que é para deixar o conteúdo pro próximo. Sim, sim. Mas aí, nesse período que eu trabalhei, assim, em várias áreas diferentes, muitas ligadas ao esporte, trabalhei com esporte eletrônico também, uma época. E aí veio a doença do meu pai. Já entrando um pouco no assunto que a gente vai... Central de hoje. Central de hoje. Meu pai teve um câncer no pulmão e, fez 1 ano e meio, 2 anos mais ou menos de tratamento. Foi um período muito difícil pra gente, porque eu já morava fora. Tenho uma irmã que ficou aqui em Manaus, que acompanhou mais de perto. Mas, assim, é sempre um momento delicado da vida da família, né? E acabou meu pai falecendo no início de 2018. Então, aquela ali foi a minha primeira experiência com o luto, com as consequências, né, do falecimento de uma pessoa. Eu nunca tinha tido ninguém assim tão próximo que tivesse falecido. E aquilo teve um efeito muito negativo em mim. Assim, eu tive um período de depressão lá na França, assim, um início de uma depressão, em que a França é um país, aí falando um pouco sobre como é morar fora do país, né? Que você não tem aquele suporte, aquela rede de amigos que a gente está acostumado aqui. É, assim, é sempre um pequeno grupo, muito seleto. As pessoas não se metem muito na sua vida, entendeu? Então, mas toda essa passagem que tu teve já de trabalhos e vai... Isso, conhecendo pessoas, mas a proximidade... É muito difícil você criar laços duradouros com pessoas na França. Assim, quando você não está lá há tantos anos, ou então no período da juventude deles. Entendi. Entendeu? Então, assim, gente que você acaba conhecendo na faculdade, às vezes você guarda um laço com eles, mas os franceses, em geral, eles são um pouco... Frios, assim. Um pouco mais frio, é. É, porque o brasileiro, ele é muito aconchegante, né? O brasileiro é acolhedor. E aqui acolhedor, no Amazonas, então, nem se fala. E a gente sente falta, né? Exatamente. Então, foi um período bem difícil para mim. Eu estava trabalhando já por conta própria nessa época, então... grande maioria das coisas que eu fazia era à distância, eu tinha muitos clientes fora da França, então trabalhava já online naquela época, entendeu? Às vezes fazia algumas viagens e tudo, mas aquilo foi um período difícil para mim. E aí eu lidei com o primeiro inventário, né? Que o inventário, para quem não entende da o que família. É inventário é o processo, né, em que a gente faz o levantamento de todos os bens daquela pessoa que faleceu, e que a gente vê o que vai caber a cada um dos herdeiros. Né? Então, a gente teve aquele primeiro processo de inventário ali, minha mãe ainda viva. Minha família não era uma família rica nem nada, né? Mas assim, já tivemos alguns desafios por nós morarmos no exterior. Né? E tivemos uma certa dificuldade de encontrar profissionais que soubessem orientar a gente sobre essas particularidades que tinha na nossa família. Então, naquela época, ainda não estava interessado, né? Acho que a gente estava conversando antes do podcast, Naldo, como a gente quase não fala sobre isso na faculdade.
Sim. Né? Assim, esse assunto de sucessão, ele é o último. É o último livro, assunto do direito civil, né? É, exatamente. Ele é o último capítulo do livro de direito civil. Então, na faculdade, ele é abordado ali a ordem sucessória, etc. Mas o processo realmente de como se faz e como se trabalha com isso, ele deixa a desejar. Ali. A gente vê a parte material, mas a parte processual, exatamente, ninguém sabe como acontece. Né? Porque tem essa diferença, né? Do direito civil, exatamente, e direito processo civil que você tocou e tal. Sim. Uhum. E essa dinâmica, né? E ainda assim tem os pormenores da prática, né? Que aí é que todo mundo se embanana mesmo. Exatamente. E a gente vai acabar aprendendo na prática, né? É. E como a parte de sucessões ela é uma parte muito complexa, assim, que tem muitas e muitas e muitas exceções, muitas variações, né? Acaba que muitos dos profissionais que começam a trabalhar na área acabam deixando passar uma coisa ou outra, não conseguem realmente encontrar soluções. Então, ali foi o meu primeiro contato, em 2018, com essa área. E aí veio a pandemia 2 anos depois, né? E a minha mãe faleceu na pandemia. Sério? Covid? E foi, de Covid. Na segunda onda, na época da Delta, né? Sim. Quando descobriram a Delta, a mamãe adoeceu perto do ano novo e faleceu também. Entendi. Então aquilo ali, aquele momento pra mim foi, foi um efeito diferente daquele do luto que eu senti pro meu pai, mas foi um motor. Assim, eu digo que o falecimento da minha mãe, as minhas irmãs, na verdade, dizem que a minha mãe fez uma lista de desejos, do que ela queria que acontecesse para ela poder aceitar falecer. Uhum. Ela ficou 27 dias internada, uhum, e acabou falecendo ali no final daquele período ruim. Mas tinha muita coisa que ela queria ver. E a mamãe sempre quis me ver como advogado. Entendi. Ela tinha muito esse desejo. Então, eu acho que isso se tornou um motor para que eu fosse buscar isso, entendeu? Eu já tinha conhecido a advocacia consultiva, já tinha passado por isso. E aí, naquele falecimento, eu falei, agora, realmente, eu não sei. Eu tenho certeza de que a gente não sabe o momento que a gente vai falecer. Sim. Né? Assim, para minha mãe ter falecido com 60 e poucos anos, assim, de uma pandemia, sendo que ela era uma pessoa que sempre ajudava a família, chamava a atenção de todo mundo, se proteja, se não saia na rua sem máscara, sabe? Assim, muito cuidadosa. E aquilo foi realmente um motor para que eu dissesse, eu quero mudar minha vida profissional. E eu quero também poder ajudar outras pessoas nessa área, entendeu? Então eu decidi que, não, eu não vou, não vamos contratar ninguém, eu vou estudar sobre a área, sobre inventários, pra gente ver qual é a melhor forma da gente resolver essa situação. Tu tem duas irmãs, é? Tenho duas irmãs, é. Então são 3 filhos. Isso. E Thiago, assim, cara, infelizmente, tem muita gente que vai ver esse episódio e tá passando por situação semelhante. Uhum. Ou algum tempo atrás, ou recente, tudo, né? Não é uma coisa que a gente quer que aconteça, mas infelizmente acontece, né? As pessoas estão aqui de passagem. E assim, tu falou 2018, com a perda do teu pai, tu foi a primeira vez que tu se deparou com isso. E quais foram, assim, as principais dificuldades, né? Porque tem coisas que às vezes é uma bobagem para resolver, né? Então, quais foram as principais dificuldades assim que tu se deparou nessa situação de organizar documentação, tudo? Dá uma... Existem algumas regras muito específicas para como pessoas que moram no exterior podem deter bens no Brasil. Né? Então, assim, é verdade que no meu caso específico tinha algo muito particular que eu sei que era difícil para encontrar pessoas que já tivessem se deparado com essa situação, entendeu? Porque uma pessoa que não é mais residente fiscal no Brasil, para ela... Tu já não era mais residente fiscal? Não, após 12 meses fora do Brasil, você deixa de ser residente fiscal no Brasil. Olha aí, essas coisas eu não sabia. Nem eu. Também não sabia. É, tá falando, são regras muito específicas, sim, né? Sim. Na verdade, assim, é para onde você deve declarar, seu imposto de renda, uhum, o país para o qual você presta conta. Tu não declarava mais para o Brasil. Depois de um ano... Isso. Na verdade, automaticamente, o caminho certo é, quando você sai do Brasil... Com esse intuito de morar fora. Com o intuito de morar fora, você deve fazer a sua comunicação de saída fiscal. Essa comunicação vai para a Receita Federal e, em seguida, a Receita fica esperando que você faça a sua declaração de saída fiscal do Brasil. Faz todo sentido, porque o fisco ele trabalha em cima de fatos geradores e geralmente eles são... anuais, né? Não, anuais e são praticados naquele solo onde você está. Então, sim, por exemplo, eu recebo renda aqui,
A própria ITCMD, né, que é a transferência de bens, elas vão ocorrer em algum solo, e faz sentido, né? Se o cara não está mais aqui, ele vai ficar... Pois é, mas aí o que, que acontece? O Brasil, ele aplica o princípio ele aplica o princípio para tributar a renda da universalidade. Então, não importa onde você receba a renda, você deve declarar imposto de renda no Brasil. Só que se você não é mais residente fiscal no Brasil, você não tem mais uma relação com o fisco brasileiro. Entendeu? Então, você não tem mais essa obrigação de entregar o seu imposto de renda. Porra, aí vem um monte de pergunta na minha cabeça aqui. E se tu tiver um imóvel aqui e tu declara que tu não... Aí tu pode declarar? Não, assim, você não tem obrigação... Mesmo que você tenha um imóvel no Brasil... Entendi. Você não tem a obrigação de declarar imposto de renda no Brasil. Ah, tá. Não tem. Que aí é um imposto específico. Ele tá falando do imposto de renda. Porque são vários tipos de impostos, entendi, né? Não, mas assim, é porque tu pega ali imposto de renda e tu vai... Você não vai pagar o tributo relativo ao imóvel. Ao imóvel. Sobre a coisa. Não, mas assim, se você tem um imóvel no Brasil, você aluga, por exemplo. Sim. O seu, a alíquota de imposto de renda que você paga, você tem que pagar uma alíquota de não residente. Então você tem uma alíquota diferenciada da alíquota do cara que mora aqui e aluga. Entendeu? Então tudo isso, assim, esses detalhes são, assim, eles são bem desconhecidos. E eram coisas que a gente precisava saber para decidir o que a gente ia fazer com a casa que era do meu pai, o que não era, entendi, e etc. E eu tive que buscar ali essas informações. Não, encontrou ninguém, né? Praticamente, para te ajudar. É muito específico. E aqui no Amazonas não encontrei ninguém. Assim, naquela época, pelo menos, a gente não encontrou. Entendi. Entendeu? Assim, as pessoas foram tentando fazer as coisas como se a gente ainda estivesse aqui. E isso quase criou problemas pra gente. E a tua irmã, outra irmã, mora na França também? Também. E a outra? E a outra mora aqui em Manaus. Ah, mora em Manaus. Só tinha ela de residente, é. Entendi. Então esse foi o primeiro desafio, né? E aí ela mais tarde ficou com tudo. Sem detalhes, não quero entregar. Ela é uma pessoa conhecida aqui em Manaus, então deixa ela. Não, mas assim, então assim, são desafios que é de complicado para o advogado que não é especialista na área. De muito específico, né? Exatamente, é muito específico. Então, eu decidi, a partir daquele momento, quando eu estava estudando sobre inventário, eu falei, poxa, por que a gente precisa passar por isso, né? Assim, já estamos aqui sofrendo no luto, já estamos nesse momento tão difícil para a família, e a gente ainda tem que resolver esse monte de coisa, pagar esse monte de imposto, pagar esse monte de taxa que a gente tem que pagar, né? Não existe isso. Por que não existe uma forma da gente evitar isso? Entendi. E aí, nessa busca, eu descobri o que era o planejamento sucessório. Né? E, na verdade, que eu acabei fazendo a relação que lá fora do Brasil, se fala demais sobre planejamento sucessório. Assim, é normal falar de planejamento sucessório. Enquanto aqui no Brasil, assim, você planejar a sucessão é algo raríssimo. Assim, você encontrar famílias que estão dispostas, pais que chegam para os filhos e dizem, meu filho, vamos logo organizar aqui, como é que vai ficar meu patrimônio para depois que eu falecer. Assim, a gente diz que é um tabu aqui no Brasil falar de morte. O brasileiro é imortal. Né? Então, assim, você... Não desiste nunca. Não desiste nunca. E acaba, assim, uma coisa que você ouve bastante, principalmente do pessoal da velha guarda, né? O pessoal hoje que já está numa idade, assim, um pouco mais avançada, o problema é de quem ficar por aqui, eles vão resolver. Se virem. Entendeu? Só que essas pessoas que falam isso não sabem... A dor de cabeça, problema, né? A dor de cabeça que gera depois. Pô, tem muita história, né? De famílias aí que se acabam por causa de herança, né? Você tem vários efeitos, na verdade. Né? Você tem os efeitos emocionais, né? Assim, você tem aquele fato da família provavelmente entrar numa briga. Em litigiosos, né? Isso, exatamente. Por causa de bens. Você tem pessoas, às vezes, influenciadas pelos seus cônjuges, exatamente, que acabam se comportando de maneiras inesperadas, né? Assim, com relação àquilo que o resto da família tinha combinado ou que o resto da família esperava para aquela situação. E isso gera uma briga, isso gera uma situação injusta, entendeu? Tem um que se sente prejudicado e aí... Às vezes gera até tragédia, né, Thiago? E às vezes gera até tragédia. Thiago, veio... A gente vai conversando, vai vindo as perguntas na cabeça, assim, né? A gente sempre vê em filme, principalmente, né? Ah, o fulano deixou o testamento dele. Aí, o cara já morreu. Aí, mas eu tô aqui com o testamento dele assinado. Aí ele deixou tudo pra mim, não deixou nada pro outro, né?
Claro que não é esse tipo de planejamento que tu tá falando, mas... Até porque ele não é possível aqui no Brasil, tá? A gente vai falar sobre isso. Pois é, esse, como tu falou aí, a gente reside aqui, né? Você não, mas a gente reside aqui. Eu acredito que essa tua especialização nesse ponto, provavelmente para atender, não sei se é para atender mais os brasileiros do que lá no... Então, essa parte da história eu acabei não contando, né? Uh-huh. Mas dentro dessa perspectiva de trabalho, advogar e trabalhar nessa área, eu decidi voltar a trabalhar com o Brasil. Uhum. Porque eu, influenciado até por alguns colegas advogados que me informaram que o quanto tinha... Trabalhar remoto também, né? Exatamente. Remotamente. Essa parte digital, né? Dentro da própria advocacia, a possibilidade de se assinar documentos digitalmente, o próprio inotariado... Participar de audiência, né? Exatamente. Embora hoje eu não tenha esse projeto de trabalhar com o Poder Judiciário, uhum. meu trabalho é exclusivamente preventivo e consultivo e extrajudicial, né? Assim, mas hoje você já tem a possibilidade Sim. de participar e peticionar em processos de forma totalmente eletrônica. Então, você não precisa estar fisicamente Amém. Presente aqui no Brasil. Então, eu tomei essa decisão de atender brasileiros. Entendi. Num primeiro momento, eu tinha como projeto atender brasileiros que moravam fora do Brasil. Só que quando eu percebi o quão escasso era... no Brasil, era, né? Aqui no Amazonas, especificamente, né? Assim, essa área de planejamento sucessório, eu decidi, eu não posso não oferecer isso no lugar onde eu cresci. Assim, se eu tenho essa possibilidade, se eu tenho essa influência, vamos dizer assim, eu tenho ainda muitos laços aqui com o Amazonas, eu decidi começar a minha prática aqui, né? Então, hoje, eu trabalho não só com o Amazonas, trabalho com o resto do Brasil também, tenho alguns clientes em outros estados, mas o foco do meu trabalho está aqui no Amazonas. Entendi. Tiago, e aí eu ia te fazer uma pergunta justamente nesse ponto que você tocou, né? Da advocacia, planejamento patrimonial, advocacia consultiva e as demandas litigiosas, que é quem vai trabalhar no Poder Judiciário, geralmente pós o início de uma lead, né? Uhum. E nesse sentido, me parece que como você está trabalhando com essa parte consultiva, você vai atingir o nicho de pessoas que precisem dessa orientação, uhum. mas também de advogados que, porventura, vão militar nessa Exatamente. Área, né? Então, tem reflexos tanto para as partes, né, que façam uhum. Uso disso, mas também para o advogado, nesse sentido. E eu estava vendo um pouco a respeito desse tema. Os advogados dizem, eu vou trabalhar com o processo de inventário já durante, né, pós-sucessão, ali pós-sucessão, né, no processo de sucessão, e vou ganhar uma grana. Só que às vezes a espera por isso, então às vezes a consultoria pode ser um nicho operatório para ele muito mais interessante do que ele esperar Exatamente. Que as demandas o procurem, né? Exatamente. Não é isso? Exatamente, é. Então assim, eu acho que é importante a gente só contextualizar como é que se dá a sucessão naturalmente, sim, sim. quando ela não é planejada, né? Assim, uma pessoa que vem a falecer... Para as pessoas entenderem a diferença, não, né? Exatamente. Uma pessoa que vem a falecer e ela não planejou nada, não fez nada em vida, seu patrimônio continua na sua pessoa física, aquela pessoa vai ter que passar por um processo de inventário. O inventário não é opcional, ele é obrigatório no Brasil. Sim. Então, assim, o inventário ele vai servir para fazer o levantamento tanto dos bens que aquela pessoa deixou, o espólio, né? Como, exatamente, o espólio é a massa que a gente chama, massa, né? De bens, né? É a massa de bens, mas também as obrigações que aquela pessoa deixou, as dívidas uhum. que aquela pessoa deixou, entendeu? E aí você vai até utilizar... Até o limite da herança, né? Exatamente, você vai utilizar os bens que foram deixados para pagar as dívidas daquela pessoa e o que sobra é o que vai ser partilhado entre os herdeiros, entendeu? Então essa é a sucessão como ela se dá naturalmente. E esse processo de inventário, ele pode se dar tanto de forma judicial ou de forma extrajudicial, que é algo que tem alguns anos apenas que se tornou possível aqui no Brasil. Então, ele é feito diretamente em cartório, né? O que tem uma grande vantagem com relação ao inventário judicial. Que é essa que eu brinquei aqui do negócio do filme, história do testamento e tal, tipo isso. Não, assim, o testamento, ele é um dos instrumentos de planejamento sucessório. Ah, né? Tá. Então ele é um dos instrumentos para ter certeza de que pelo menos uma parte da vontade do seu instituidor, do cara que escreveu o testamento, que veio a falecer, vai se cumprir, né? E vai ser obedecido. Entendi. Entendeu? Então nesse processo de sucessão não planejada, quando você está no processo de inventário,
Ali vai ser feita a sucessão legal, que a gente chama, que é a sucessão na ordem natural das coisas. Os herdeiros vão receber aqueles bens de forma igual, né, e não vai ser levado em consideração a vontade da pessoa que faleceu, porque ela não deixou a vontade dela expressa. Aí ele usa a ordem legal. Entendeu? Né? Então, se obedece à ordem legal, assim, muitas vezes no judiciário, por exemplo, tem três irmãos e restou três casas. E geralmente o juiz, às vezes, não dá uma casa para cada um, ele dá um terço de cada casa para cada irmão. Entendeu? Porque essa é a seria sucessão. O mais justo, né? Seria o mais justo. Uma divisão igual, né? Exatamente, para não ter questão de valores diferentes entre as casas, etc. Então, tudo isso é respeitado ali pelo juiz dentro do processo de inventário judicial. Mas o processo de inventário judicial, ele é um processo muito demorado. Geralmente, mesmo quando não há litígio, um inventário judicial, ele vai levar anos aí para se concluir. Né? Assim, quanto maior o patrimônio, claro, mais complexo fica de fazer essa apuração. Né? Mas o judiciário, a gente sabe como é o judiciário aqui no Brasil. Ele é moroso por si só. Né? Então, eu já vi ele não casos, é, né? Ele não é. Eu já vi casos em que havia um consenso ali na família, não havia brigas, e que o inventário está há mais de dois anos rolando e não consegue chegar ao fim. Cara, por causa desses atrasos. Na minha família tem um inventário. Família da minha mãe, na verdade. Já arrumei um cliente aqui. Um contexto rápido aí, né? Do meu bisavô, que aí faleceu. Aí minha bisavó viveu 102 anos, se eu não me engano. Inclusive, uma parte... Parece um apartamento no Rio. Tem uma casa no Largo. Uma daquelas casas ali do Largo São Sebastião. É uma casa lá. É um inventário sem fim. Porque, tipo, os dois já faleceram. Aí tem, sei lá, 7 filhos. Aí já teve filho que já faleceu. Porque aí agora já é os filhos, já é os netos. Vão se acumulando os inventários que tem que ser feito. Pois é, aí já é os netos. Aí tem neto que mora nos Estados Unidos. Aí tem não sei quem que mora não sei aonde. Aí já tem neto que morreu. Aí já faz parte, já é o bisneto. No caso, por exemplo, são meus bisavós. Entendeu? Então, assim, aí tinha um tio meu que tava nesse processo do inventário. Aí tem neto desses, que é, no caso, esse meu tio era neto, né? Que é a minha mãe é neta, ou esse meu tio era neto. Tava tentando fazer um inventário. Aí, tipo, o neto que mora não sei aonde, liga pra lá... Como é que pega uma assinatura nos Estados Unidos? Thiago, não quero nem saber. Nem quer mais saber. E aí isso acontece muito. Bicho, aí trava. Aí esse meu tio... que Deus o tenha, também faleceu, que era o único advogado que estava tentando fazer alguma coisa. Meu amigo, esquece, porque é um inventário sem fim. Muito. Assim, acabam... Entendeu? Como as gerações vão passando e as gerações anteriores não se planejaram. Não conseguiram resolver aquele também, problema. Né? E assim, aí os netos já não querem mais saber. Sim. Não, já estou bem, eu não preciso disso. E vai deixando. E aí aquele patrimônio acaba se perdendo. A gente tem um caso clássico aqui em Manaus, um terreno emblemático que fica aqui na frente do Soberani, que é um terreno em forma de X. Que é um hotel, era um hotel. Atrás do objeto de um inventário. Vou fazer propaganda. Atrás do Dodó Veículos ali, né? Isso. Entre o Dodó e uma coisa que de... Tem um barco ali na frente. Sim, tem uma lancha, uns carros velhos, um Galaxy lá. Esse imóvel é um caso emblemático de inventário. O Matsuda ali também é inventário ali, do lado do Tropical? Eu não sei te responder. Essa daí tu sabe que é um prédio, tem o Hotel Tropical. Aí, isso dá pra ver mais ele pelo Rio, né? Quando você vem ali do Tarumã, que você sai, era um hotel que ia ser lá, ia ser um Matsuda e tal. Inclusive, o Matsuda de São Paulo fechou também e tá desculpa o termo, uma cagada, um negócio de inventário também. Olha aí. O Matsuda, ia ser um Matsuda na saída do Tarumã lá. Tá lá o prédio, pô. É um prédio altão, sei lá, tem mais de 20, sei lá, 20 e poucos andares. Pode ter sido a falência de algum da empresa. Também. Já é direito empresarial, processo de falência. Mas é como é que se diz, um local... caso ali que... Sim. Um local emblemático, que todo mundo passa, tá lá o prédio.
Então, muitas vezes você vê muito isso. Assim, esse aqui da Salvador desistem. É... Esse aí é clássico. E aí, hoje, eu acho que já são os netos que estão tentando resolver a situação para tentar porque salvar o imóvel. É um terreno imóvel, super valorizado, entendeu? Ali, né? Muito valorizado. É. Muito valorizado. E grande. Para você ver o quanto um processo de inventário pode simplesmente destruir o patrimônio de uma família. Sim. Simplesmente destruir. É, porque tem ali os danos que o tempo, né, vai trazendo para os bens, no caso, os bens físicos, né? Exatamente. Isso, e tem custo de manutenção. Tem custo de manutenção. E enquanto o inventário não for resolvido, não se pode vender aquele imóvel, não se pode acessar os bens da família. Sim, é o imóvel legal que chama, né? Imóvel legal? Seria um imóvel legal que chama ou não? Não. A expressão que a gente usa mesmo são imóveis em inventário, que para poderem ser transferidos para outra pessoa... Tem que ter ali a prova de que aquele inventário foi feito, o formal de partilha. Então, no geral, hoje, Thiago, né, com a tua experiência aí, tua expertise atual, o recomendado é planejar tudo antes, para não deixar entrar no... Sem dúvida. Apesar de que tu falou que o inventário no Brasil é... Ele é obrigatório quando existem bens. Ah, tá. Então, assim, enquanto a pessoa tiver bens no seu nome, entendi, ela vai precisar inventariar esses bens. Agora, se ela não possui mais bens, ou então os bens que ainda estão no nome dela são uma quantidade mínima, assim, uma conta bancária, só... Um carro. Já é um inventário muito mais simples de se resolver. Só que, assim, o inventário judicial, por si próprio, ele vai ser um processo demorado. Entendi. Né, por todos esses quesitos que a gente falou. Tem o Ministério Público que é ouvido em muitos casos, o próprio juiz vai pedir para consertar uma coisa ou outra, então você tem os prazos ali judiciários que vão se aplicando e aquilo vai se arrastando. E para você não entrar num inventário judicial, não é necessariamente algo que você possa escolher, porque o inventário judicial ele vai ser obrigatório sempre que houver litígio entre os herdeiros, então se os herdeiros não estão de acordo, vai ter que ser feito um inventário judicial. E também se há menores incapazes ou incapazes de decidir. Ou incapazes. Né? Ainda que não sejam menores. Um curatelado, né? Uma pessoa com uma deficiência ali que não consegue expressar... Mas que é herdeiro, né? Mas que é herdeiro, o Ministério Público vai ter que se manifestar. Então, obrigatoriamente, o inventário vai ter que ser feito pela via judicial. O que é essa novela mexicana. Exatamente. Um inventário extrajudicial feito em cartório, ele é bem mais simples. Entendi. Ele é mais celere, né? Mas ele é um pouco mais caro também. Entendi. E aí entra esse lado do custo. Entendi. E aí entra o lado do custo do inventário, que é um custo elevado. Então, Thiago, assim, né? Pô, a gente fica aqui pensando, né? Num monte de ideia, um monte de coisa. Contou uma boa parte do problema, né? Contou até uma parte de um problema pessoal teu que tu teve. E agora vamos entrar nas soluções. Né? E aí a gente entra na parte do testamento, né? Que tu mencionaste ainda agora. Então, assim, o ideal... Existem vários objetivos que uma família pode ter quando ela pensa em fazer o seu planejamento sucessório. Você tem a questão de resolver e evitar o inventário. Tá, isso é um caminho. Existem vantagens econômicas também que você pode buscar para que você não esteja pagando tantos impostos e tantos gastos com o inventário lá na frente. E às vezes até em vida você consegue aproveitar isso. Isso que chama de holding familiar. Né? A gente vai entrar na holding. A holding é um dos instrumentos, como o testamento. Né? Então, assim, o objetivo qual é? Primeiro, você fazer valer a vontade daquele instituidor, daquela pessoa que vai vir a falecer um dia e ter certeza de que a vontade dela vai se cumprir. Uhum. Ou então buscar ali soluções e benefícios econômicos e patrimoniais, de proteção patrimonial, que é muito importante na vida de um empresário. Sim, né? Sim. E somente quem tem grandes empresas. Exatamente. Tal. Então, quanto maior o patrimônio, mais complexo. Entendi. E maior o número de soluções que podem ser aplicadas. Eu lembrei de uma situação, né? Eu falei... A gente evoluiu aqui no papo para as soluções, mas eu lembrei de uma situação que aconteceu com a gente, né? Com a minha família, especificamente dentro da minha casa mesmo. O meu pai também, nessa onda do Covid, ele ficou muito ruim. Uhum. E foi entubado tudo, né? Mas saiu, graças a Deus, tá bem e tal. Mas a gente se viu nessa situação, porque o meu pai passou, sei lá... quase 30 dias internado, entre UTI, entubado. E as contas começam a chegar, pô. As contas dele, né?
É, e a minha mãe tem acesso a uma parte só. Mas tinha uma outra parte que ele não tinha. E o meu irmão, por ser o irmão mais velho e né? Mas aí o meu irmão sempre foi mais interessado nesse pontos. É consultoria, pontos. Viu, Thiago? Se liga, não, consultoria. Não, não, é só engraçado. É engraçado porque, meu amigo, a gente fez como é que eu posso dizer assim? Uma lambança não, mas a gente deu um jeito, bicho. A gente conseguiu acessar a conta do meu pai pelo iPhone para poder pagar as contas dele, pagar cartão dele, não sei o quê. Eu tava pra... E aí ele tava entubado na UTI. E eu que entrava na UTI todo dia. Eu entrava na UTI, eu tava pra levar o celular lá e pegar o dedo dele aqui, ó. Porque eu liguei pra gerente. Aí ela, gerente dele, inclusive, me conhece. Isso aí é o modo operante da esposa no casamento. O cara dorme, ela pega aqui, filho, bota. Não, e aí eu conto engraçado essa história, bicho. Porque a gente... Ah, o cartão do meu pai ia vencer, não sei o quê. A gente ia ter que começar a pagar, eu e meu irmão. Pagar minhas contas e a do meu pai, não sei o quê. Uma confusão, bicho. Aí eu liguei pra mulher do a gerente do banco. Aí ela, doutor, e ela me conhece, porque eu tenho. Ele tem a mesma conta, na mesma agência. Ela, não consigo. Aí eu falei, mas fulana, pelo amor de Deus, como é que eu faço? Ela, não pode, é proibido, tem que ser só com atestado de óbito. Isso. Ou com uma ordem da justiça. Atestado de óbito nem é suficiente, porque você precisa... Sim, já começa a entrar essa situação de inventário, né? A pessoa já morreu. Aí, cara, o que que acontece? Contando a história, meu pai sabe, lógico. O iPhone do meu pai tinha sido do meu irmão. Olha só. E era um modelo do iPhone que não tinha digital, era um só facial. Facial. Meu amigo, não pergunte como. Eu sei que o meu irmão entrou com a face dele, tirou... Bicho, mexeu no iPhone e ele conseguiu, cara. E aí a gente conseguiu pagar as contas do meu pai, tudo. Isso é uma... Esse exemplo é muito bom porque mostra como uma pequena coisa poderia ter ajudado. Por exemplo, se a conta do seu pai fosse uma conta conjunta com alguém da família de confiança, essa pessoa teria acesso mesmo na verdade, porque o meu pai, funcionário público da Cefaz aposentado, ele tem uma conta no Banco do Brasil e tem uma conta do Bradesco. O salário dele, da aposentadoria, cai no Bradesco. Ah, Bradesco. Caía no Bradesco. A conta do Banco do Brasil, o meu irmão até tinha acesso. Não é conta conjunta, mas o meu pai, por uma questão familiar ali, nossa, tem muita confiança, tudo. Então, o meu irmão tinha acesso à conta do Banco do Brasil, mas não tinha do Bradesco. Que era onde caía a baba. Cai o salário, ele joga para o Banco do Brasil, porque as aplicações dele, tudo no Banco do Brasil. E aí, mas foi muito... Aí eu falei, cara, bicho, eu vou subir lá na UTI, meu pai lá entubado, vou pegar o rosto deles... E tentar liberar o banco, porque era a única forma que a gente ia conseguir de pagar as contas. Não virar uma bola de neve. Não virar uma bola. Exatamente. Porque o cartão não quer saber, mano. Não o cartão não quer saber se teu pai tá no TI. Ele quer que pague a fatura, pô. E assim, isso deteriora o patrimônio numa velocidade que as pessoas não têm noção do quão rápido no isso cartão, cai. Então? Entendeu? Que os juros do cartão brasileiro é o maior do mundo. E é esse o questionamento que eu ia perguntar de ti. Porque você falou bem assim, de forma antecipativa, né? Acho que é o termo que eu queria usar, me fugiu à mente agora, é mais oneroso. Mas, por exemplo, a gente falou agora da dilapidação dos patrimônios ali do processo de inventário que você falou que se arrasta há anos. Tipo, o que seria mais oneroso? Não seria esse método inventário comum? Não, né? Não. Se eu falei, eu me expressei mal. Mas é muito mais caro você deixar para resolver no inventário do que se você fazer isso antecipadamente. Isso, essa era... Tá? A única diferença é quem é que vai pagar. Entendi. Porque depois que a pessoa faleceu, não é ela mais que vai pagar. Sim, é o espólio. Entendeu? Né? Quem vai pagar são os filhos, vezes. Porque para ter acesso ao espólio... Tem que pagar os filhos toda... vão ter que começar a pagar os honorários do advogado, eles vão ter que pagar as taxas cartorais, o próprio imposto de transmissão causa-mortes, né? E doação, TCMD. TCMD, que hoje no Brasil a gente tem um valor... A gente tem até um valor baixo comparado com o resto do mundo. Ah, é? Não sabia disso. O nosso imposto sobre morte... A gente conversou antes, 8%, né? Ele conversou antes que aqui em Manaus é até um...
paraíso fiscal das sucessões. Das sucessões. Tem gente que vem fazer o inventário aqui para pagar o ITCMD aqui no Brasil. Eu não sabia. Aqui no Amazonas. Eu não tinha essa referência de quanto era. Porque a gente, aqui no Amazonas, a nossa alíquota é fixa em 2%. Enquanto tem estados do Brasil, como até Santa 8. Catarina, que é 8%. Que pode chegar até 8%, é uma alíquota progressiva. Né? Então, Brasília é 4%, São Paulo é 4%, né? Mas já é o dobro. Já tem um projeto em São Paulo, inclusive, eu estava vendo. Tem um projeto para aumentar. Ser progressivo. E, na verdade, o que tem hoje uma ameaça muito grande é de que esse imposto seja aumentado em todo o território nacional. Sim. É, assim, porque esse é um grande discurso. O próprio Haddad, eu já vi economia, isso. Ele é um grande defensor de que esse imposto deve assim, consumir uma parte possível. Da parcela do patrimônio, da herança. Comparado com outros países, por exemplo, na França, o imposto pode chegar a 55% do patrimônio. Sério? 55%. Caraca. Nos Estados Unidos, você pode ir até 40%, 45%. Né? Isso pois é algo que a gente que eu queria falar depois assim, também, porque uma coisa importante de saber é que bens que estão localizados no exterior, eles são inventariados no exterior. Esse inventário não vai processar, o inventário brasileiro não vai abranger os bens. O cara tem um apartamento em Miami. Exatamente. Que algumas pessoas aqui em Manaus têm, por exemplo. Apartamento em Miami, na pessoa física, está fadado a ficar para o Estado americano. Por quê? Porque você vai ter que fazer um inventário no Brasil, depois levar o resultado do inventário até os Estados Unidos, fazer um inventário americano e pagar esse imposto que pode chegar até 45%. Tá. Então imagina. A metade custa, está. O custo que você vai ter. Você vai gastar a metade do valor do imóvel para resolver essa situação. E a outra metade fica. E a outra metade, se ainda tiver alguma coisa, né? Fica para os herdeiros. Caralho. Assim, então é muito difícil que aquela família consiga manter esses imóveis. Né? Então a gente vê muitos casos em que as pessoas começam a vender os imóveis com contrato de gaveta, que os imóveis são vendidos a valores muito abaixo dos valores de mercado, porque são imóveis irregulares. Então o comprador não quer pagar o valor que aquele imóvel vale, porque é uma bomba relógio. É uma bomba relógio, que mais lá na frente vai. Inclusive, hoje eu tive um caso de. Sem revelar nomes, sim, claro, lógico, né? De uma compra que não se concluiu, porque ele entendeu que ele estava comprando um imóvel de inventário. Entendi. Entendeu? O comprador, assim, obviamente, a gente já tinha explicado. O bom é que ele, o cara bota pra vender ainda, né? Não, mas, mas assim, às vezes a família precisa. Entendi. Porque senão ela nunca vai conseguir resolver aquela situação. Entendi. Então são contratos que a gente chama de contrato de gaveta, né? Em que a pessoa, ou então uma cessão de direitos, assim, eu não quero ficar muito técnico aqui nos nomes, mas é o único jeito daquela família arcar com os custos. Embora a maneira correta de se vender é esperar terminar o inventário. Não, é você pedir autorização judicial para vender. Para custear o inventário. Para custear o inventário. Já vi algumas situações. E aí o juiz ele autoriza, né? Assim, na grande maioria das vezes, mas esse processo ainda assim é um processo demorado, oneroso. Então, pode falar. Não, na verdade eu ia falar, né? A gente vai puxando só os problemas. A gente começou a entrar nas soluções e assim, claro, né? Tu não vai dar aqui o não, mas eu posso falar dos instrumentos sem problema nenhum. Não, tô só falando, né? Não vai dar vai dar só o ouro, né? O pote no pulo do gato. Não. Mas o cheiro do queijo aí a gente vai atrás, né? Então, não, tipo, mas assim, o que que tu, né? O que que tem de instrumento pra solucionar antes do problema, Thiago? Tá, então, para você poder solucionar esse problema, existem várias formas, vários instrumentos que podem ser utilizados. Vamos falar primeiro do testamento, por exemplo. Sim. Né? O testamento ele é uma forma daquele instituidor deixar expressa a sua vontade para que ela seja cumprida através de um processo judicial. Então, já coloco aqui essa observação que, apesar de cumprir à risca a vontade daquela pessoa que escreveu o testamento, obrigatoriamente você vai ter que entrar com uma ação judicial de abertura e cumprimento de testamento. Entendi. Então começa a primeira fase no Poder Judiciário. Uma vez que o juiz diz que aquele testamento é válido e que não há contestação dos herdeiros de que aquele testamento foi feito sob pressão, de que a pessoa não estava no estado... Não teve qualquer vício, né? Na produção. Não houve vício, exatamente. Quando isso for resolvido, começa-se o processo de inventário. Então, o testamento, apesar de ele poder direcionar de que forma os bens vão ser distribuídos, ele poder fazer até um reconhecimento de uma paternidade, por exemplo, né? Você pode fazer isso através de um testamento, ele vai obrigatoriamente implicar num inventário. Então, ele não resolve o inventário.
cara morreu e falou, olha, eu tenho um filho aqui. É. Agora eu lembro vagamente, né? Aquele que era viciado em estudar só direito penal e aí eu acabei lembrando que tinha uma situação da legítima, não tinha uma parte legítima na herança? Exatamente. Ele não pode dispor de qualquer forma, então, né? Ele não pode. Assim, declaração testamentária. No Brasil, nós temos a limitação de que nós só podemos dispor de 50% do nosso patrimônio livremente. Ah, tá. Olha aí. Então, até metade daquilo que eu tenho, tirando, respeitando a ameação da minha esposa, sim, obviamente, sim, né? Então, assim, se eu sou casado no regime da comunhão de bens, tem primeiro a ameação dela, e aí em seguida tem 50% do que é meu, da minha parte, eu posso dispor livremente. Então, eu posso destinar 50% do que eu tenho para quem eu quiser, Agora, os outros 50% é o que a gente chama de legítima. Eles vão ter que ser destinados aos meus herdeiros necessários, que são os descendentes. Então, se eu tiver filhos ou netos vivos, os ascendentes, os meus pais, e o meu cônjuge. Se o regime de bem que a gente tiver adotado compor que ela vai ser minha herdeira e não minha meeira, né, como a gente fala. Sim. Obrigatoriamente, esses bens vão ter que ser destinados para eles. Irmão só se não tiver nada, né? Se o cara não for casado... Irmão só herda, assim, eles são os próximos da linha sucessória, mas eles não são herdeiros necessários. Certo. Então, por exemplo, se eu não tenho filhos e eu não tenho pais, não tenho esposa, mais vivos, e não tenho esposa, e eu não quero que meus irmãos recebam a minha herança, eu posso excluí-los da herança. Mas eu preciso fazer um testamento, no caso, ou então em vida dispor livremente dos meus bens. Entendi. Mas se não, são eles que vão herdar aquilo que eu deixar. A linha sucessória, né? A linha sucessória. Então, o testamento é um mecanismo, isso, né? O testamento é um que, assim, não querendo diminuir, né? Uhum. Obviamente, o testamento ele tem a sua importância em alguns casos bem específicos, tá? Até porque ele é a forma para você, por exemplo, doar essa porcentagem que você pode dispor, né? Você pode, através do testamento, dizer que esses 50% que eu tenho livremente, eu não preciso deixar para meus herdeiros necessários, eles vão para tal pessoa, eu posso deixar isso no testamento. Mas ele tem essa desvantagem de, obrigatoriamente, ter que ser feito um inventário depois. Né? E aí os outros mecanismos, eles vão ser mecanismos que ou não entram no inventário, ou que vão evitar o inventário porque vai tirar são aqueles bens da minha então. Eles vão tirar aqueles bens da minha esfera patrimonial. Entendeu? Então, por exemplo, se eu dou tudo que eu tenho em vida para os meus filhos, eu posso fazer uma doação para eles. Sim. Entendeu? E aí eu não tenho mais bens, se eles não vão precisar inventariar esses bens. Essa é uma solução também. Também. A doação, ela é uma solução. Aí você tem seguro de vida e previdência privada, que a gente diz que são os instrumentos financeiros de sucessão. Por quê? Porque o que eu deixo num seguro de vida não entra em inventário. Um seguro de vida ele é uma indenização paga diretamente aos herdeiros. Para quem está... Para os beneficiários. Né? Para os beneficiários, exatamente. Que está lá, né? Estão lá. É. Né? Mas eles também não podem ser usados como uma forma de testamento. Tentar burlar a legítima. Tem. Ah, não quero deixar nada para os meus filhos, vou botar tudo no seguro de vida para beneficiar fulano de tal. Para o meu irmão. Não posso fazer isso, né? Assim, não posso pôr aquela limitação da legítima que a gente conversou. Entendeu? Então, seguro de vida é um. Aí você tem a seguro da previdência privada também, que tem essa natureza securitária hoje no Brasil. Ele é visto dessa forma, embora já hajam algumas discussões de que também tem uma natureza de investimento. Né? Então, cada vez mais você está vendo previdências privadas que parecem mais produtos de investimento do que seguros de vida. Então, já há uma discussão em alguns tribunais de que não, que deveria sim ser tributado e de que deveria sim entrar no inventário, mas ainda isso ainda é uma área meio cinzenta, assim, dos instrumentos de planejamento sucessório. E aí você vai ter os instrumentos que começam a ficar um pouco mais complexos, né? Que são as holdings familiares, por exemplo, que são estruturas societárias feitas para a família. Eu estou falando aqui não o termo técnico, tá? Para não entrar mais simples nessa possível, parte, né? Da forma mais simples possível, você se utilizar de uma estrutura societária para que essa estrutura societária organize a sua sucessão. Tipo, cada ente familiar vai ter ali como se fossem as cotas de uma sócio, empresa. Exatamente. Cada ente familiar vai se tornar sócio daquela empresa que detém os bens daquela família. Dá um exemplo prático disso aí, Thiago. Tipo, sei lá, o cara tem lá
4, 5 apartamentos, é dono de um comércio, sei lá, de uma empresa, e o que ele... Tá tudo no nome dele, pessoa física. Uhum. Aí o que, que é que ele faz? O que, então, que seria um esse holding, né? Então, vamos lá. A holding assim, só pra... ela é uma empresa, tá? Ele cria ela um CNPJ. Ele cria um CNPJ com a ajuda de um profissional qualificado, tá? Porque, infelizmente, aí a gente viu uma febre de holdings nos últimos anos. Sim. Feitas um pouco de qualquer jeito. De orelhada. De orelhada. mas assim, o objetivo é você ter uma pessoa jurídica que vai deter os imóveis. Então você vai integralizar, que a gente chama o termo técnico, né? É esse. Você vai colocar os seus imóveis dentro daquela empresa como parte do capital social. Por exemplo, quando você abre uma empresa, você decide ali qual é o capital social da sua empresa. Sim. Coloca 10, tem gente que coloca 1.000, 5.000, 10.000 reais para começar a sua empresa, e você pode começar uma empresa também com imóveis. Então, eu posso dar como capital social da minha empresa a minha casa, por exemplo. Eu tenho esse direito de colocá-la. Entendi. Entendeu? E aí, nessa integralização, você transfere o imóvel... Para o CNPJ. Para o CNPJ. Então, você deixa de ter aquele imóvel no seu imposto de renda e você passa a ter cotas da empresa, certo, no seu imposto de renda. Uma vez que todos os bens são integralizados ali dentro daquela empresa... Os pais doam as cotas para os filhos e se tornam administradores da empresa. Certo. Então, eles continuam no controle, eles continuam detendo ali o poder decisório sobre aqueles bens, mas os filhos são os novos proprietários. Eles são os cotistas. Então, no dia que essa pessoa vier a falecer, ele não tem mais a necessidade de se fazer um inventário, porque ele só era administrador. Entendi. Ele não tem mais os bens. Muito inteligente. Então, essa é uma forma... Né? Assim, eu digo que é uma das mais completas hoje dentro do sistema brasileiro. Principalmente para quem tem muita coisa, né? Exatamente. Assim, infelizmente, tem alguns profissionais que dizem que a holding ela pode ser aplicada para qualquer patrimônio, qualquer família. E assim, gente, não é verdade. Você pegar uma família que tem apenas um bem... que não tem gasto, compensa, com aquele, né, bem. Assim, é muito improvável de que uma holding vá ser a melhor solução para aquela família. Entendeu? Porque você vai passar a ter uma empresa, você vai ter gastos com contabilidade. Sim. E até o processo de construção daquela empresa provavelmente vai custar mais do que o processo de inventário custaria. Sim. Então tem que avaliar caso a caso, as particularidades. Exatamente. De cada não família. Não existe, né, receita de bolo. Sim. Dentro do planejamento sucessório. Você precisa conhecer a realidade da família, os desejos daqueles instituidores. E aí sim, a partir daquele momento, você escolher o melhor mecanismo para fazer a transmissão dos bens. Nesse esquema da holding, por exemplo, assim, parece muito simples, né? Ah, tá tudo no meu CPF, vou botar tudo aqui no CNPJ. Existe um custo para você transferir um imóvel do CPF para o CNPJ? Existe. Sobre essa operação, ela é uma operação de transferência onerosa. Entendi. Né? Então, como toda operação de transferência de bens imóveis onerosa, deveria se incidir o ITBI. Certo. Né? Que é o imposto que quando você vai comprar uma casa, você tem imóveis, que pagar, né, o ITBI ali. Exatamente. Municipal, né? Um imposto municipal. Certo. Só que no nosso, na nossa Constituição, a gente tem uma garantia de imunidade desse ITBI quando esse imóvel é integralizado numa pessoa jurídica. Que você faz parte, né? Que você faz parte. Que então, você quando é o... você integraliza um imóvel numa pessoa jurídica, você tem direito à imunidade de TBI, uhum, desde que a renda daquela pessoa jurídica não seja superior a 50% em aluguel de imóveis ou atividades imobiliárias. Entendi. Então, se o seu objetivo é colocar imóveis ali dentro para alugar, então você vai ter que pagar esse imposto. Mas muitas vezes, ainda assim, é vantajoso. E existem formas judiciais... Até porque os aluguéis dão renda, né? Exatamente. Exatamente. Então, no caso de famílias que têm muitos imóveis, esses imóveis eles servem para locação, muitas vezes você vai atingir benefícios em vida também. Você não vai só resolver o problema sucessório, mas você vai alcançar benefícios da tributação sobre os aluguéis, por exemplo. Porque quando você aluga um imóvel na pessoa física, essa renda desse imóvel ela vai se juntar com as suas outras rendas. Sim. Né? Então, e conta como uma fonte a mais. Né? Conta como uma fonte a mais. Então tudo aquilo pode chegar até 27%. Tem uma raiva de imposto de renda. Que é a mordida do leão, então, né? Muita raiva de imposto de renda. Puta que pariu. Então tudo isso pode chegar até 27,5% de imposto de renda. E querem aumentar, né? essa mordida aí. E já na pessoa jurídica, esse imposto cai para entre
entre 11% e 14%. Sim, sim. Então você tem uma verdadeira economia tributária. Que é uma aí. Coisa que aconteceu, indo em outro assunto e voltando rapidinho, aconteceu com as profissões hoje. A pejotização das profissões. Sim. Eu sou PJ. Não tem médico, advogado hoje em dia. Você não é contratado em um lugar nenhum se tu não tiver um PJ. Justamente por uma questão de diminuir as tributações. Né? Aí se está certo, se está errado, na verdade está caminhando para isso, que tá em, quase não tem um, não dá para voltar mais para trás. Já o Estado cria uma solução para para tributar mais a gente. Mas assim, nesse, aí tu falou nessa história da Hold, né? Aí eu perguntei essa dúvida que eu tive da transferência dos imóveis para o CNPJ. Aí quem é o dono, né? O patriarca ali da família, o matriarca e tal, faz essas doações de porcentagens desse CNPJ para os filhos. Isso. E essa doação tem tributação. Também é tributado. Que é o mesmo imposto que causa morte e doação. É o ITCMD, né? É o ITCMD. Causa morte e doação. Mas é importante saber, assim, quando a gente vai fazer um projeto desses, assim, de holding ou de offshores também, a gente vai falar sobre isso já, porque também pode ser um instrumento de planejamento sucessório, que tem exatamente o mesmo papel de uma holding, tá? Nessa doação das cotas, a gente faz um cálculo, a gente coloca realmente numa planilha para ver quanto é que custaria a transmissão desse patrimônio através de um inventário e quanto é que custa através de uma hold. E aí a gente compara isso aqui para ver, olha, você vai gastar, mas é muito menos do que você gastaria se isso fosse através de um processo de inventário. Vale deixar muito claro para quem estiver assistindo aí o episódio, isso a pessoa tem que manifestar essa vontade, né? O dono lá da empresa, sei lá, o chefe da família, pô, eu tô bem de saúde, não tô querendo morrer agora, mas tô querendo planejar essa sucessão, né? Então isso precisa partir dessa pessoa, né? E assim, em vida, né? E dos filhos também. Porque se você for parar para pensar, são os filhos que vão pagar aquela sucessão. Sim. É, assim, são os filhos que vão ter que arcar com os custos. Então, muitas vezes, os patriarcas ainda não estão pensando nisso, mas os filhos, já preocupados com a sucessão, chegam para conversar com o patriarca e expõem a situação para eles. Olha, a gente ouviu que existe uma solução. Entendi. Através de um planejamento sucessório. Será que o senhor está aberto a conversar sobre isso? Entendeu? Assim, eu não vou mentir para vocês que não vocês é um querem assunto. Que eu morra? Tá me aguardando, essa geralmente é a resposta. Só imaginando. Que é a história do que tu falou, né? A gente tem um tabu muito grande com a morte no Brasil, né? O pessoal brasileiro quer ser imortal, né? Mas, então, assim, o objetivo... Então, eu tenho essa missão também de educar, né? Assim, de trazer para essas pessoas essa ideia de que, pô, se você quis o melhor para o seu filho em vida... Por que você quer deixar uma confusão para ele após sua morte? É. Entendeu? Assim, provavelmente você não tem ideia da confusão que você vai deixar. Entendeu? Assim, você negar que ela vai existir não vai resolver o problema. Entendeu? Muito pelo contrário. Muitas vezes as famílias vão ruir por causa disso. Relações vão se quebrar para sempre porque eles não entraram num acordo ali, entendeu? Então, é muito importante ter também esse papel educativo. Sim. Seja dos filhos conversarem com os pais. Eu, assim, apesar de na época não estar ainda trabalhando na área, eu tive que sentar com meu pai e falei, pai, o senhor vai passar por uma cirurgia de câncer e a gente precisa saber o que o senhor tem. Vamos sentar aqui, vamos escrever, porque se acontecer alguma coisa, se acontecer o pior, a gente vai estar perdido. Meu pai era uma pessoa muito discreta. Entendi. Entendeu? Foi fácil ter essa conversa? Não foi. Mas eu tive. E aí um dia, no tempo dele, ele me chamou e ele disse, meu filho, vamos sentar aqui. E aí ele começou ali a falar pra mim algumas coisas que a gente nem sabia que existiam. Entendeu? Então, esse processo, ele é muito importante. Né? Assim, de ter essa conversa inicial, de sentar, de pensar nesse planejamento. E assim, você falou sobre o lance dos empresários. Tem uma complicação a mais na vida dos empresários. Por quê? Porque quando o dono de uma empresa falece, aquela empresa precisa continuar. Sim. Né? Assim, em algumas vezes... E a empresa é uma pessoa. A empresa é uma pessoa. Né? A empresa é uma pessoa jurídica que não morre. Sim. Mas aquele sócio daquela empresa, ou ele vai ser substituído, né? Assim, pelos herdeiros, se essa for a vontade dos sócios remanescentes, ou aquela empresa vai ter que pagar o valor das cotas
daquele sócio que faleceu para os herdeiros. E em alguns casos, isso pode quebrar a empresa. Entendeu? Porque se você não tem um planejamento sucessório empresarial, que a gente chama, essa empresa é muito provável que ela quebre, que ela não consiga. Tem algum caso famoso assim que tu conhece? Não, assim, não tenho nenhum para citar, assim, não, de cabeça. Não de pessoas, né? Não. Pessoas que... Não, não, tô falando de empresas. De empresas, né? Empresas famosas e tal, assim. Tem algum exemplo? Agora não me vem nenhum. Só curiosidade mesmo. Se vier, mesmo, daqui a pouco eu... Só curiosidade. Eu que compartilho vezes... com vocês. Entendi. Mas pode acontecer, por exemplo, imagina que você tem uma sociedade com uma outra pessoa e que a sua empresa tem um certo valor de mercado que você não planejou a sucessão. Tá? E aí o seu sócio morre e o seu sócio era detentor de 50% da empresa. Sim. Se você não tem ali vontade que aqueles herdeiros entrem e substituam o seu sócio, que você continue o negócio com eles, você tem que pagar uma indenização para eles. Sim. De acordo com o valor que dos valem 50%, as cotas. Sim. Se você não tem capital para isso, muitas vezes a empresa não vai poder continuar. E aí não é mais só aquela família que está com problema. É você, como sócio daquela pessoa que faleceu, são os funcionários daquela empresa que vão ser demitidos. Uhum. Então você tem toda uma cadeia de pessoas que vão sofrer a consequência. De... Exatamente. Entendi. Que vão sofrer a consequência. Então tu vai ter que aceitar um sócio que não era, né? Pois é. Então a gente costuma perguntar para os clientes assim: você se vê sócio da esposa do seu sócio? É. Você se vê sócio do filho do seu sócio? Aí às vezes você fica, pô, nem conheço aquela pessoa direito. Sim. E tal. E a solução disso? Empresa. É igual, existem planejamentos sucessórios empresariais, entendeu? Dentro do próprio contrato social da empresa você Entendi. Consegue especificar ali como vai ser pago. Ah, vou pagar em 24 vezes a cota, para dar um ar ali para a empresa. É porque eu vejo, por exemplo, quando a gente faz... Hoje eu tenho só um CNPJ. É, só um. Pensando aqui, tenho só um CNPJ. Então os outros já empreendimentos estão todos irregulares. Não, tá. Já tive dois. É porque eu já saí de um. Mas nessa sucessão, geralmente as pessoas especificam, né? O sócio que ficou tem direito de compra. Se ele abrir mão, aí pode vender ou pode, né? Isso, tá. Então, isso no contrato social, você isso vai lá... Isso é uma Ricardo. Forma, exatamente. Você detalhar no contrato social da sua empresa, pelo menos de que forma essa sucessão vai se dar, já é um grande passo. Agora, eu te digo... Na grande maioria dos contratos sociais de empresa, nem cláusula de sucessão de tem. De nada, né? Não tem. E aí, a empresa tem 180 dias para pagar os herdeiros. Essa é a regra legal. Entendi. Então, se a empresa decide Caralho. Continuar, Porra. Ou você aceita os herdeiros como sócios, ou você faz o pagamento. Entendi. Cara, é um mundo, né, Thiago? Ah, não, é um mundo. 3 meses. É um mundo. Realmente é um mundo. Um mundo. É um mundo. Eu... Pô, fico... Passa 3 horas aqui conversando sobre isso, tirando dúvida, porque realmente, assim, vai aparecendo as dúvidas e você vai... E a gente que vai entrando nesse mercado hoje, eu vou dizer que é um pequeno empresário, né? Porque, como eu falei, a gente acabou... Você entra nesse mercado da pessoa jurídica, né? Da pejotização das coisas. E aí, por exemplo, hoje eu tenho consultório, tenho sociedade com o Dr. Alex... Dois CNPJs. Calma. Só tem um. Minha sociedade com a Alex é tudo de boca. vamos assim. Vai dividir desse jeito e assim vai. Né? Não sei se vai dar certo lá na frente. Mas é tudo de boca. Vou começar a botar no papel. Não. Porque senão... É aquela história da advocacia consultiva e consultiva. Preventiva. Né? Tu tá deixando o problema lá pra frente. Começar a botar ser resolvido tudo. Começar tudo no. Vamos decidir no tatame. Eu e o Alex. Dá pra colocar isso no contrato social. Dá pra botar no contrato social. O Thiago tem solução. Tem solução aí. Vamos decidir no tatame. Mas, pô, fazendo aqui o nosso merchanzinho, tem que ganhar também, né, Naldo? Tem que fazer essa. Pô, agradecer muito aqui ao Restaurante Mercê. Estamos aqui na Galeria do Cristal, né? Ao lado do Shopping Manauara. Na verdade, integrado com o Shopping Manauara, né? Uhum. O Restaurante Mercê cede esse espaço aqui pra gente. Né? Um dos parceiros, uma das nossas casas. Temos também o Amazon Fish, né? Nossa, conhece o Amazon Fish, Thiago? Não conheço. Não conhece?
Tô devendo essa visita lá. Tu assistiu o episódio do Davi Assayag? Assayag, assisti. Pô, Amazon Fish é muito legal lá, cara. Recomendo. É um outro local que a gente também tá de... Abriram as portas pro Vitalcast, né? Pra gente frequentar e levar nossos convidados. Estamos correndo atrás de mais parcerias, mas estamos aqui no, na Galeria Cristal. Inclusive, cê, eles não pagam nada pra gente, mas a XP aqui do lado também. Uhum. Thiago fez aí uma palestra na XP recente, né, Thiago? Uhum. E, cara, nossa, eu tô impressionado o quanto que vem de ideia na minha cabeça, é, tanto de vai. Dúvida, isso né? Isso porque a gente nem começou a falar, assim, talvez vai ficar para um próximo podcast uhum. para falar da parte internacional, né? Porque como eu falei, pois é, né? Tu tem toda essa parte de patrimônio no exterior e também tem vantagens, assim, é, instrumentos sucessórios que só existem no exterior. No exterior, né? E que são, assim, maravilhosos. É? É assim, melhor é, do que aqui, né? Muito melhores do que aqui. É, tem um assim, que a gente considera um dos instrumentos mais poderosos de planejamento sucessório, que é o Trust, que é uma figura que vem do direito anglo-saxão, que não existe no direito brasileiro. Que seria um termo que... Que vem de confiança, né? Sim, de trust, de confiança. Ah, tá. Ele é um instituto onde você entrega o seu patrimônio nas mãos de um trustee, que é tipo como se fosse um administrador daquele patrimônio. E aquele administrador vai ter certeza de que a tua vontade vai se cumprir exatamente como tu desenhou na vida dos teus filhos. Então, isso aí pode ser usado, por exemplo, para decidir que os teus filhos não vão ter acesso ao teu patrimônio até uma certa idade. Ou então que eles vão ter que cumprir etapas na vida. Tem metas. Tem metas. Ah, quando meu filho concluir tal, a faculdade, ele vai receber tanto. Quando ele casar, ele vai receber tanto. E nesse tempo, o patrimônio vai sendo trabalhado... Para render mais. Então, assim, ele... Não é uma figura que a gente tem aqui no Brasil, embora haja vontade de se regular e de criar, mas que, na verdade, é muito difícil você conseguir, dentro do direito brasileiro, entender essa figura, né? Porque ele é uma figura da confiança ali. Pois é, aí vem a questão da cultura, né? O trustee, ele não pode ser beneficiário de forma alguma ali dentro daquele testamento, né? Não pode. É, assim, o trustee, ele vai ser... Quer dizer, existem até alguns tipos de trust onde o trustee pode ser o próprio instituidor. Entendi. Entendeu? Então você confia o seu patrimônio para você mesmo, assim, é meio complicado de entender no direito brasileiro. Mas a gente diz que esse tipo de trust, ele não é um trust muito seguro de se fazer. Porque a ideia é realmente que esse patrimônio saia da sua esfera. Né? Então se você é o seu próprio trustee, o patrimônio não te deixou. Então você vai ter que inventariar esse patrimônio. Entendi. Entendeu? Então, isso é uma coisa para uma situação assim de uma magnitude financeira grande, né? É, assim, você tem os custos de um trust hoje, assim, de instituição, estão entre 10 e 15 mil dólares só para instituir, mais 10 mil dólares para manter. Entendi. Então você tem que ter um patrimônio que justifique isso. Sim. Né? Obviamente, a gente costuma dizer que não tem valores fixos para justificar se utilizar esse tipo de estrutura, mas, assim, se você tem riscos profissionais, você exerce uma atividade de risco, ou então você sabe que vai ter uma briga de família muito grande quando você se for, às vezes vale a pena gastar um pouco para ter esse tipo de estrutura, para garantir que vai ter uma pessoa externa que vai estar cuidando do seu patrimônio. Uma pessoa, como é que se diz? Estranha à família. É imparcial, né? Imparcial. Imparcial. Exatamente. Na verdade, ela nem é imparcial, ela é parcial, porque ela vai ela é parcial obedecer ao os teus desejos. O desejo do dono. Do né? dono, do instituidor. Tiago, uma dúvida que eu tive, né? A gente está falando de planejamento patrimonial, a gente falou muito dessa fase sucessória, né? A fase pós-mortem ali. Mas o pacto antinupcial, aquelas demandas ali, são de uma certa forma planejamento patrimonial. Isso. Tu trabalhas também na consultoria nessa parte consultiva nesses termos? Inclusive, ao contrário do que muita gente pensa, o pacto antinupcial é também uma forma de planejamento sucessório. Ah, não sabia. Porque a escolha do regime de bens vai determinar se a pessoa vai ser herdeira ou não. Exatamente, é verdade, verdade. Então acaba sendo uma forma. Mas sim, toda essa parte aí de preparação, né? Seja das núpcias, seja de mudar de país. Entendi. Tudo isso exige um planejamento patrimonial anterior, né? E que deve ser feito de forma preventiva, para que você realmente tome a melhor decisão para o seu caso específico, para a sua família e para a sua realidade. Entendeu?
Thiago, tu precisa de mais quantos podcasts pra gente falar? Fala aqui, Dede. Quero falar da moradinha na França, eu quero falar da moradinha da França, eu quero falar da cultura francesa. Tu quer vir quantas vezes ainda aí, Thiago? A gente... A cada 3 meses eu tô aqui em Manaus. Ah, é? Então a gente pode fazer um episódio. Olha aí, Fernandinha, já fica com contato salvo do Thiago. Mas, cara, Thiago, assim, realmente, apesar de ser um... A gente... É complexo, né? Lógico. É um universo de informações, na verdade. É, né? Tipo, envolve, não... envolve uma filosofia, como é que você pode dizer, né? Você como um patriarca de um patrimônio, é, dono de alguma empresa, assim, tem seus filhos, partir é uma filosofia que não é muito nossa, né? Do Brasil. O cara partir do princípio assim, pô, vou planejar aqui minha divisão de bens, já eu tô vivo, tô bem e tal, mas eu quero, não quero que aconteça nada disso. É, realmente não faz muito parte da nossa cultura. É. Né? Mas assim, essa conversa, assim, cara, me mostra, né? Abre a mente para muita coisa. Vou fazer coisa, só um adendo aqui, né? Que eu dou aula de defesa pessoal. E na defesa pessoal, um dos critérios que a gente trabalha é o pacto com a morte. O que é o pacto com a morte? Só que ele é para fins de defesa dos familiares. Sim. E a discutir o patrimônio não deixa de ser uma defesa, né? Sim, De forma mais... E lá é você estar tá ligado com a morte. Né? Por exemplo, se aparecer uma ameaça, você enquanto pai, você tem o dever de proteger. E eu, quando eu estou explicando isso para os alunos, eu menciono um vídeo que tem uma família no restaurante e aí o pai consegue avistar alguma coisa numa janela de vidro. E aí é tipo uma avalanche, né, que está vindo. Sim. E aí ele levanta e alerta a mulher. Só que quando ele vê a avalanche chegando, ele simplesmente levanta, empurra o filho para conseguir correr. E aí a avalanche entra pelo restaurante. Então aquele videozinho eu uso para ilustrar como aquele cara não tinha essa identidade, esse pacto com a morte no sentido de estar... Pronto, exatamente. Né? Então esse tabu que nós temos é justamente o reflexo disso. O cara, muitas vezes, ele quer se livrar, ele não quer discutir. Ah, não, meus filhos estão me agorando. É. Não é esse o caso. Não, na verdade, ele, como você falou, ele está poupando, né, a família de sofrimento. Exatamente. De desconforto, isso, né? Isso, é. Ou então, até, às vezes, daquilo tudo que ele achou que está deixando. Ah, vou deixar meus filhos bem. Às vezes se deteriora. Está deixando uma dor de cabeça. Nem sabe, né? Não, mas assim, o desconhecimento... Você acaba, né? Ele acaba gerando esse tipo de situação. Tem muitas pessoas que acreditam que, pô, eu vou deixar meu filho muito bem, tô deixando uma casa para ele, tô deixando um carro, e não sabe, não conhece os detalhes do processo de inventário, quanto aquilo vai custar para que o filho realmente tenha acesso e tenha algum tipo de benefício. Algum tipo de benefício, realmente. Fazer nosso brinde aqui, ó. Vitalidade? Você aí, ó. Pô, Thiago. Foi um prazer muito grande aqui te receber, né? Ah, o prazer foi meu. Fiquei muito interessado pelo assunto. Realmente vou me inteirar mais. Não que também não tenho muita coisa para deixar. Meu vasto patrimônio. Né? Meu vasto... Ô, meu amigo. Se o Alex me pagar tudo que ele me deve, aí começa a melhorar a minha vida. Mas, enfim, cara, muito legal mesmo. Eu acho que... É um dos podcasts aí com mais informação, que a gente brinca muito aqui também, lógico que tem informação de saúde, mas assim, uma informação totalmente fora do contexto que a gente tem, né? Eu acho que vai servir para muita gente mesmo, né? E vai ficar aqui vários convites. Tu fica até quando em Manaus? Eu vou daqui a 2 dias. No dia 9, quando o podcast vai no ar, eu vou estar viajando. Ah, é? Eu vou estar no ar. Ou, já. Será que teremos telespectadores franceses? Você já tem, na verdade. Já tem, né? Porque eu já acompanho o podcast há um tempo. É. Lá da França direto. Entendi. Né? Mas assim, estou sempre por aqui. Né? Tenho essa base, como eu falei. Vamos fazer mais convite. Vamos fazer lá Sucessão Patrimonial 2. Eu me senti todo importante. Eu cheguei ali, o Thiago entrou. Oi, Thiago, tudo bem? Ah, Naldo, já te conheço do podcast. Pô, cara, aí, Naldo. Tem um telespectador francês, cara. Eu venho aqui de vez em quando, cara, de paraquedas. É mesmo, né? Que da hora. Assim, aquilo que a gente estava falando no início sobre o tipo de conteúdo que a gente passa a consumir, né? E assim, podcast... Veio revolucionar as mídias, né? A gente estava conversando sobre isso. Vamos entrar no outro tema. Senão é outro tema, né? Outro podcast. Não, outro podcast, Já tem um tempinho que o Thiago, né? A gente se fala nas redes sociais aí para ele vir aqui. Mas, Thiago, ó, prazerzão, cara. Prazer. Foi muito, muito legal o papo. Eu queria ficar
duas horas aqui, quatro horas, cinco horas, mas o Mercê daqui a pouco vai botar a gente pra correr. É, brincadeira. Mas agradecer o Naldo também. Obrigado, meu Naldo. Irmão. Você sempre socorrendo o Vitalcast aqui, Thiagão, quando precisa. Prazer, conhecer, irmão. E aí, vamos, cara, né? Pô, deixa teus contatos aí, tuas redes sociais, né? Para as pessoas que se interessarem aqui pelo assunto, né? Que eu acho que você tá atuando, né, muito aqui em Manaus, tudo. Eu acho que realmente... É, não em Manaus, mas como qualquer outro estado do Brasil, deve ter muitas dúvidas. Né? E deixar essa herança, né, para os advogados da região, para as pessoas que queiram fazer o curso. Tu não vai conseguir absorver todo esse mercado. Eu acho que eu vou conseguir um cliente para você de consultoria, porque um aluno meu advogado, eu citei aqui, o Moisés Campelli, ele estava falando justamente disso. Né? Eu cheguei a citá-lo aqui. E é um cara então, que está se inteirando bastante. Um assunto aí muito interessante. Fala aí um pouquinho. Se quiser falar, agora pode. Agora pode falar para a câmera. É, então, eu estou bem ativo nas redes sociais. No caso, no Instagram, né? Então, você pode me encontrar lá em adv.tiagoarodrigues. Pode ver que eu sou seguidor do Felipe. Então, qualquer coisa, dá uma olhada aí. Né? Do Vitalcast também. Então, pode ir lá que eu estou sempre compartilhando conteúdo sobre vários temas ligados à sucessão, ligado à proteção patrimonial, internacionalização do patrimônio. Então, podem me seguir lá que vocês vão gostar do conteúdo que eu trago para vocês. Beleza, Thiagão. Obrigado, viu, cara? Beleza. Bom, prazer. Valeu, Felipe. Até mais, bicho. Tchau. Valeu, Naldo. Um abraço, gente. Obrigado aí. Boas. Finalizou? Cara, já nem perdi, nem...